Olha só, meus amigos e minhas amigas que assistem os vídeos Chico Web, estou chegando aqui com mais um vídeo na casa da nossa amiga Maísa e Dona Rosilene. Primeiramente, a Maísa já está aqui, dizer bom dia, né? Bom dia. Bom dia a todos, né? É. Tudo bem com você? Tudo. Dona Rosilene, tudo bem? Cadê o Laio? Não é não. O Laio não, hoje não deu para vir. O Laio desde ontem que não consegue sair de casa, viu? Maísa já pergunta logo pelo Laio. Bom dia. Bom dia, dizer que as telhas... Bora pra cá, Maísa. Dizer que as telhas chegaram, né? É. Tá mais tranquilo agora, tá? Tô. E começaram aqui também o teto, né? É. Só começaram e aí... Só começaram, aí pronto. Foram-se embora todo mundo. Foram-se embora todo mundo. Aí não vieram mais? Não vieram mais. E aí, como é que fica? Que o carpinteiro não veio mais. Aí fica sem fazer a casa, né? Fica sem fazer a casa, né? É. Certo? Mas dizer pra vocês que o carpinteiro no Rio hoje, que ele tá resolvendo uns problemazinhos mesmo pessoal dele, viu? Mas ele me avisou, viu? Que não daria certo vir hoje, tá bom? E aí, hoje pela manhã, mas à tarde ele vem, viu? Ah, hoje à tarde ele vem, né? Hoje à tarde ele vem. Pode esperar aí que o homem, ele é um cara pessoa certinho, viu? Ele não só começou aqui, mas... Já começou e já não veio mais. E aí, já falhou logo pela manhã logo. Me digo, mas à tarde ele vem, viu? Tá bom? Não se preocupe não, viu? Mas tá bom, né? Tá bom, né? É. E aí é cobrir a casa. É cobrir a casa e esperar a chuva chegar. Daí, Maísa? É. E depois que cobrir, como é, o que que vai ser? Aí nós vem pra cá com chuveiro, né, Maísa? Com chuveiro, vem pra cá? É. Ah, eu vou logo pra lá e... Tá chovendo, eu não vou molhar, não vou pegar chuva, não é isso, mas... É. Eu tô achando que a nossa amiga, a Dona Rosilene, na hora que cobrir essa casa aqui, cara Deus, ela vai começar a fazer a mudança dela pra cá, né? Porque dizer que a casa da nossa amiga Maísa e Rosilene, lá a casinha tá muito ruimzinha, assim, entendeu? Aí espero que nossas amigas entendam. Que eu tinha até agora nos vídeos que eu tinha feito por aí, as pessoas dizem assim pra mim, Chico, por que que tu não espera as pessoas... terminar as casas e depois tu muda elas para dentro de casa. Mas na situação da Dona Rosilene, olha, eu vou dizer uma coisa para você, meus amigos. E se tivesse menos, assim, que ainda tem que pisar, né, para terminar de aterrar? Ainda tem pisarra, né, para terminar de aterrar, né? Aqui você foi batado quantas casas de pisarra aqui? Foi duas. E você acha que ainda pega mais quantas para aterrar? Mais duas. Mais duas pega, mais duas acarradas. É. É mesmo. Que ainda tá alto para encher. Ali o banheiro não foi nem botado. Nem botado. Aí a situação vai entrar aquele outro ideia. Assim, o banheiro da casa, né? Porque agora a casa é coberta. E se aterrar, se menos se aterrar aqui, você, cara desse não mude, né? É sim. E o piso, como é que vai fazer? Não sei. E aí... Aí depois se tirar, né? Aí depois se tirar, a gente bota as coisas pra fora de novo pra botar piso. Né? É. Depois bota as coisas pra fora de novo e bota o piso, né? É. Aí o seu quarto vai ficar sem piso, é? Isso aí não. É isso aí, meus amigos, olha só. Dizer que, repito mais uma vez, que a casa da nossa amiga Dona Rosane já foi começada o teto, né? Começaram o telhado da casa da nossa amiga Maísa e Rosilene. Então, essa aqui é a nossa prestação de conta, tá bom? É. E eu quero aqui entregar um presente pra nossa amiga Maísa, mas eu queria que ela... Bora puxar uma cadeira para nós sentar por aqui, bora. Puxar uma cadeira, que hoje nós não vamos entrar não. Hoje nós vamos ficar aí por aqui mesmo, tá bom? Dizer que as cadeiras estão tudo já aqui esperando o próximo aniversário, né? É. Essa quebrou agora, essa cadeira, foi? Foi. Aí... Como foi que essa cadeira quebrou? Os meninos aí brincando. Os meninos brincando. É. Aí como é que vai ser? Aí tem que devolver, né, não? É, tem que devolver e tem que... Tem que devolver cadeira arrumada, né, não? É. Pois agora nós estamos sentados num lugar diferente, né? Você tá no sol. Se eu tô no sol. Não, mas... Pegar outra cadeira. Aqui, Maísa. Ah, você quer pegar a cadeira pra Dona Rosilene, né? Ela foi pegar a cadeira pra você, foi? Exatamente. É brincadeira, meus amigos. Dizer que a Maísa foi lhe pegar a cadeira porque a Dona Rosilene... Ela... Com cuidado com a Dona Rosilene, né? É. Eita, mas ter uma filha dessa... Boa é boa demais, né, Dona Rosilene? A menina educada, né?
Agora você tá feliz. Tá feliz agora? Uhum. Que a sua mãe tá bem sentada? É isso aí, né, dona Rosilene? O que é que você diz, dona Rosilene? De quê? É desses atos da Maísa. É bom. É bom, né? Porque talvez as pessoas dentro de casa, que tá todo dia lá, talvez as pessoas nem percebem esses atos que ela tem, entendeu? É. Que às vezes até falado pras pessoas da Maísa, que a Maísa... É, não é porque eu tô na frente dela aqui não, mas ela... Eu já vi muita ação dela, que ela na frente das pessoas, assim... Às vezes entrega um pacote de bolacha, ela vai lá e divide com todo mundo. Até mesmo com o Lai, né? Com nós, com todo mundo aqui, né? Que tá aqui. Isso é uma coisa, dona Rosilene, que só... Isso a gente não aprende, a gente traz com ele, com ela mesmo, você entendeu? A gente traz com a própria pessoa mesmo. Não é isso mesmo? Uhum. E como é que tá o colégio lá? Tá bom, amanhã... Amanhã sábado vai ter uma festa das crianças lá no ginásio. É? Aí você tá lá. É, só tá lá mesmo. Segura bem aqui esse presente aqui, que eu vou já falar o nome da nossa amiga que mandou pra você, tá bom? Dizer, meus amigos, olha, nos próximos vídeos, já vou avisar pra nossa amiga dona Rosilene e os nossos amigos que estão assistindo. No próximo vídeo, vai ter uma surpresa aqui. O que é que você acha, dona Rosilene? Não sei. Olha só, esse presente ele vem da nossa amiga de Alagoinha, Bahia. Ela mandou R$100 para comprar esse presente para você. A nossa amiga de Alagoinha, Bahia mandou R$100 para comprar um presente para Maísa. E ela também já disse o que é o presente, você pode abrir. Muito obrigada, nossa amiga de Alagoinha, Bahia. Muito obrigada mesmo. Obrigado, obrigado por tudo. Vamos ver o que que é, né? Presente da Maísa. Dizer que vai ter festinha da Maria Eduarda, né? É. Que maravilha. Só um bolinho pra comemorar mesmo. Um bolinho pra comemorar, né? É. É hoje que ela tá completando. Quantos? 5 anos, né? É. Hoje, dia 25. É. Completando 5 anos de idade. Eita, que maravilha. Como é que é isso aqui? Eda, apaga o fogo lá pra mim. É por aí. A mãe tá pedindo um saco. Pega lá em cima da mesa. Cheirou. Tá cheirando, né, Rosilene? Uhum. Perfume. Um perfume? Deixa eu ver. Apagar o fogo. Olha, dona Rosilene. E aí, mulher, o cheiro? É cheiroso, é? É rosqueado, dona Rosilene. É. Rosqueado, mulher. Ah, assim, né? É, trouxendo. Tá aí, fechou. Já tá apagado. É cheiroso? É. Muito obrigado, nossa amiga aqui de Alagoinha, Bahia. Mas é cheiroso, eu tô sentindo. Tá um cheiro. Muito bom perfume, gostei. Obrigado, obrigado por tudo, nossa amiga anônima de Alagoinha, Bahia. Aqui eu quero dar um recado que vem do nosso amigo, é o nosso amigo anônimo. O nosso amigo anônimo de... Hã? É o quê? O fogo. O fogo? A panela. Vamos lá dar um recado aqui dos nossos amigos. Olha só. Primeiramente, eu quero falar aqui um recado do nosso amigo, que a gente até falou no nome dele no vídeo passado. Viu? É o nosso amigo, Daniel, do Rio Grande do Norte, da cidade de Tibaú do Sul. A gente falamos no vídeo do nosso amigo agora, você lembra que nós falamos? Lembra? Uhum. Então, o nosso amigo, ele tinha mandado para você, eu falei no vídeo que ele tinha mandado para você R$20. E na realidade não foi R$20. Ele mandou para você R$200. Você entendeu? Então agora vai se
Ele mandou R$ 200 menos 20 que a gente entregou. Então foi pro caixa mais R$ 80, mais R$ 180 do nosso amigo lá. Uhum. Viu? O nosso amigo. Muito obrigado, nosso amigo Daniel, do Rio de Grande do Norte da cidade de Tibaú. Da cidade Tibaú do Sul, viu? Dizer muito obrigado. Muito obrigado, que Deus abençoe ele cada dia mais e dê em dobro pra ele. Que maravilha. Não é isso, Maísa? É. Isso vai pro caixa, viu? Uhum. E a gente já é falar no final do vídeo, a gente vai falar como é que tá o caixa do nosso amigo Dona Rosilene, que a gente tá aqui na luta pra cobrir a casa e também ali na luta pra o aterro, né? É. E vai dar tudo certo. Aqui é o nosso amigo Jones, Ferreira. Ele mandou para casa da nossa amiga Maísa e Rosilene, mandou R$ 50. Aqui está. Muito obrigado. Obrigado, nosso amigo Jones Ferreira. Muito obrigado. Que Deus abençoe. Muitíssimo obrigado. Aqui é o nosso, a nossa amiga anônima. A nossa amiga anônima mandou R$ 50 para casa da nossa amiga Maísa. Dizer que ela achou essa doação de São Luís do Maranhão. Eles são de São Luís do Maranhão. Dizer muito obrigado, nossa amiga anônima. Obrigado, obrigado. Muito obrigado, nossa amiga anônima. É de onde? São... É de São Luís do Maranhão. São Luís do Maranhão. Muito obrigado. Que Deus abençoe e lhe dê em dobro. Lhe dê em dobro, não é isso? Maísa, quer falar alguma coisa, Maísa? Quero agradecer a todos que estão nos ajudando, né? Muito obrigada mesmo. Tem um papelzinho aí que tem o valor que tinha em caixa. Quem que lembra quanto nós tinha em caixa? Acho que era... Você, Maísa, você lembra? Não lembra. Pois é, nós tinha R$ 900 em caixa. Agora acabou de entrar mais R$ 280. Dizer que esses R$ 280 foi para o caixa. Então agora o caixa da nossa amiga Dona Rosilene e Maísa é de R$ 1.180. Dizer que esse dinheiro vai pro. Agora a gente vai pagar o pedreiro agora, no final da semana, né? E a gente vem depois prestar conta centavo por centavo. Então o caixa da nossa amiga Dona Rosilene agora é R$ 1.180. Dizer muito obrigado nossos amigos e amigas que estão nos assistindo nesse momento. E também quero falar que se você também mandou doação e ainda não viu ainda a doação, aguarde para o próximo vídeo ou que entre em contato com a gente. Né, Dona Rosilene? É. Agradecer a todos, né? Agradecemos. A Dona Rosilene, esses dias, não está trabalhando no lixão, tá? Tô não, porque minha bicicleta está desmantelada. A Maísa dá risada. Mas é, qual é a realidade? A bicicleta da nossa amiga Dona Rosilene está desmantelada. É. E aí, é caro as peças. Quanto é as peças? Quanto é que custa? Não sei, não. Eu não sei, não. É R$ 90 a calha, 80 a calha, 45 pneu. É mesmo? R$ 15 uma cama. Eu vi a Dona Rosilene muito sério. Eu digo que tá acontecendo alguma coisa. É porque ela não tá indo trabalhar no lixão, entendeu? Aí você fica preocupado porque é de lá onde você tira o. É, eu passei a semana sem trabalhar aí. Aí fica ruim pra mim. Fica ruim. Aí falta as coisas dentro de casa, né? Falta alimentação. Que agora mesmo eu tô. Não tem arroz. Peguei 2 quilos emprestado. Pegou 2 quilos de arroz emprestado? Foi. Aí de tarde a gente faz um cuscuz, né? Aí deixa o arroz só pra meio-dia. Ah, é? É. Ah, faz o cuscuz de tarde e o arroz só pra meio-dia. É. Exatamente, olha só, meus amigos, isso aí é a realidade da nossa amiga Dona Rosilene. A nossa amiga Dona Rosilene, ela tem uma dificuldade, ela luta com... Você que acabou de chegar agora no canal, que a gente não falou ainda a realidade da nossa amiga Dona Rosilene, não assistiu ainda, ela tem 4 crianças em casa, Maísa é de 12 anos, e agora a Maria Eduarda, mais nova, vai completou hoje 5 anos de idade, e a Dona Rosilene, faz dizer que é mãe solteira, né? É. Mãe solteira, vive em casa com... Você nunca casou com seu ex-marido, ou já casou? Não. Então é mãe solteira, né? Porque você nunca casou. E aí ela tem essas dificuldades, ela vai pro lixão pra ajudar o Bolsa Família. É. Vive do Bolsa Família, né? Então vai pro lixão pra ajudar. Mas é assim mesmo. Deus na causa, viu, Dona Rosilene? Aqui está a sua...
a sua. Aqui atrás tem todos os valores que a gente dá do caixa, viu? Tá bom? Que é pra gente. Agradecemos a todos, né? Agradecemos imensamente. Por estar essas pessoas junto com a gente aqui. E com certeza as pessoas vão ficar tristes saber que você não tá indo pro lixão atrás do seu sustento e acaba também dificultando as coisas, viu? Mas vai dar certo, dona Rosilene? Vai sim. Tá bom? Se Deus quiser, vai dar certo. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. E eu já vou convidar também os nossos amigos para assistir o próximo vídeo. Pode ser? Pode ser. É isso aí, a gente dá risada de coisa séria, meus amigos. Mas a gente que tá aqui por pertinho dessa família, a gente sabe mais ou menos as dificuldades, né? Dessa família. Uma dificuldade de falta de alimentação. E é só isso mesmo. Graças a Deus tem saúde, né, da Rosilene? Tem. Saúde e vontade de trabalhar, mas infelizmente. Mesmo enquanto a gente. Aparece umas dorzinhas, mas a gente toma um remédio e vai em frente. Toma aí uns comprimidos e vai em frente. Né? Pois é, a gente vai encerrar esse vídeo. Você quer falar mais alguma coisa, Rosilene? Só agradecer, né? Agradecemos imensamente, né? A todos mesmo que nos ajudam e ajudaram. E que Deus abençoe cada um deles e dê em dobro, né? Para ajudar mais e mais pessoas. Espero que nos próximos vídeos a casa aqui tá bem adiantada, viu? É. Tá bem adiantada para resolver essa situação, viu? Espero que nos próximos vídeos dê tudo certo. Não é isso, nossa amiga Maísa? É. Nossa amiga Maísa tá se preparando para ir pro colégio daqui a pouco? Uhum. Estudar esse ano. Dos outros. Meus pois amigos. É. Aí é isso mesmo. Você quer falar alguma coisa? Pode ficar à vontade. Não, que às vezes quando as pessoas desligam as câmeras, você fica, ah, Chico, sei o quê, sei o quê, seu Chico, sei o quê. É bom você falar, porque às vezes tem aquele ditado que quem calça o sapato sabe onde tá apertando, né? É. Só agradecer mesmo, né? Tá bom. Tá bom, né? É isso mesmo, é isso que ela ia falar? É isso que ela ia falar mesmo, era? É. Muito obrigado por você ter assistido esse vídeo, obrigado por você ter se inscrito no canal para vir fortalecer esse trabalho maravilhoso, um trabalho que a gente se dedica todo santo dia de fazer o bem sem olhar quem. E breve mais vídeo, não é isso? É. Tchau, Maísa. Tchau, dona Rosilene. Obrigado a todos vocês e até o próximo vídeo. Valeu, valeu, valeu. Valeu.